Fala galerinha do YouTube, beleza? Mostrando aqui pra vocês aqui, ó, uma Fielder. O cliente trouxe pra gente, ele tentou fazer o motor e o carro, ó, olha a poeira que ficou aqui, agora vocês vão entender, ó, olha aqui. Você tá vendo essa poeira aqui? É o tempo que o carro ficou aqui na espera, aguardando pra gente mexer, certo? Tem muita gente que fica bravo com a gente por a gente trabalhar agendado e não poder atender todo mundo, certo? Olha a poeira que tá esse carro, ó, tá vendo? Ó, olha lá, ó, certo? Ficou guardado aqui. Olha o barulhinho do motor, o motor tá redondinho. Eu quero mostrar pra vocês. Abre o capô, vem aqui, Dada. Eu quero mostrar pra vocês. O cliente, ele fez o motor. Ele falou: Ivan, eu segui seu passo a passo, eu consegui fazer o motor. Só que ele ficou um detalhinho, um barulhinho no motor. Bem pouquinho, mas ficou. Frio, não aparece nada. Só a hora que esquenta o óleo, tá? Afina o óleo. Eu vou tentar mostrar pra vocês o barulho. Tá certo? O motor ficou em si, ficou legalzinho, tudo bem arrumadinho. Ele etiquetou tudo certinho para não perder a posição, certo? Mas ficou esse barulhinho. Pode ser um pino de pistão, uma saia de uma biela, representa que é um barulhinho, uma biela, né? A gente vai abrir e vai dar sequência aí. Se você tiver um motor desse, segue o passo a passo aí. A gente vai mostrar pra vocês aí, beleza? Forte abraço, deixa aquele like, tá? Não fiquem bravos que a gente não responder WhatsApp ou até mesmo não poder pegar o serviço no tempo do cliente. A gente tem que... Ele falou: não, Ivan, pode ficar com o carro aí, a hora que chegar a minha vez a gente espera. Chegou, a gente vai mexer, beleza? Forte abraço, fica com Deus.